Olha isso, velho. A famosa Praia Grande. Lotado. Que isso? Opa! Você está passando por um trecho com um engarrafamento de 5 minutos. Você ainda está no melhor trajeto. É bonito demais. Ficar com o pescoço doente, tanto que eu tô olhando. Todo mundo, e também a exclusiva Amazônica, uma viagem. Já deu pra ver. Bombeiros motorizados. Caramba, tá muito lotado isso aqui, velho. Trem cabuloso. E é bonito esse lugar.
Bahia. Em 400 metros, na rotatória, pegue a segunda saída e mantenha-se na BR-101, direção a Paraty, Ubatuba. Mais engarrafamento? Puta merda. Ah, não. Se não dá pra ser feliz. Passado lá pelo outro quarteirão para mostrar a beirada da praia. Para banho, ele é só para você passear.